Fala aí pessoal, tudo bem? Vamos falar um pouquinho sobre placa de captura. Você que é uma pessoa que trabalha com todas as plataformas de streamer, como Twitch, YouTube, Facebook e outras plataformas e quer fazer a sua live da melhor forma possível, eu vou te mostrar um produto essencial que você precisa ter no seu setup para você poder fazer suas lives e streams e assim você poder trabalhar da melhor forma possível e também não ter a perca de dados para você poder fazer a sua gameplay lisinha e tranquila. Então no vídeo de hoje eu vou te apresentar essa placa de captura da EasyCap, a EasyCap 311. Essa aqui é uma placa de captura da EasyCap, ela grava em até 1080p a 60fps e pode trazer a resolução da melhor forma possível para a sua gameplay. Mas Lucas, como é que eu vou fazer a instalação dessa placa de captura para poder utilizar no meu PS4, no PS5 ou em outros consoles que eu utilizo? É muito simples e fácil, é só você pegar ela, fazendo a entrada HDMI por essa parte, no caso seria a saída HDMI do seu console e a entrada HDMI da placa de captura. E na saída USB é só você conectar no seu computador que o seu software, o que você usa para fazer a sua live, já vai reconhecer na hora essa placa de captura. Agora eu vou te explicar como você pode fazer a instalação e assim você já pode começar a utilizar essa placa de captura. E agora eu vou te mostrar como você vai fazer a configuração dentro do software que você faz a sua própria live. Aqui no caso em questão a gente utiliza o OBS, então eu vou te mostrar como eu vou adicionar a placa de captura dentro do meu OBS. Como vocês estão vendo, a gente já está gravando a tela do OBS. E aqui eu vou mostrar onde você pode colocar a sua placa de captura. Você vai adicionar ela e ela já vai poder ser utilizada. No caso aqui, a gente não vai fazer nenhum tipo de captura de jogos, porque a gente não tem nenhum console aqui no estúdio. Porém, o mesmo conceito de eu adicionar uma nova câmera, que no caso seria a webcam, que é aquela câmera que está gravando aqui, que vocês estão visualizando, ela vai aparecer aqui na tela e vocês vão ver como é que é a resolução da mesma. A gente vai apertar aqui em adicionar. Adicionar dispositivo de captura de vídeo, ok, e aqui vai aparecer todos os softwares de vídeo que você tem para ser utilizado. E aqui eu vou adicionar EasyCap HD vídeo, depois disso eu dou ok e a minha tela já está aparecendo aqui para vocês. Eu vou diminuir só para vocês terem uma visualização aonde ela vai ficar mais ou menos, ficaria aqui tecnicamente. Ah, e o que, que eu posso modificar também? Em propriedades, aqui no próprio OBS ou em qualquer outro software que você faz a utilização, aqui você tem tipo de resolução personalizado. E aqui no personalizado você vai escolher entre todas as saídas que você tem. E aí, você gostou desse vídeo? Vou pedir para você deixar o seu like aqui embaixo, compartilhar com os seus amigos e não se esquecer de se inscrever no nosso canal. Enquanto vocês vão saindo do vídeo, eu vou levar isso aqui para minha casa porque eu vou fazer uma gameplay porque eu tô com um PS4 lá em casa e eu quero fazer algumas lives de alguns jogos. Então, vai me ajudar bastante. Falou!